Oi, pessoal. Eu comprei esse paninho aqui que eu mostrei para vocês no mercado ontem, né? E eu tô limpando aqui o rack. Olha a bagunça, gente. Tirei aqui uns 15 minutinhos para limpar aqui. Aí tirei ali são as revistas da Alice, livrinhos de colorir, tinha alguns brinquedinhos. Então eu vou dar uma organizada aqui. Tá precisando limpar, né? Aqui geralmente a gente só vai afastando e passando um paninho, afasta pra lá, pra cá. E esse rack é bem fundo, ó. Então, pra encostar lá no fundo é bem complicado, mas a gente pode dar uma puxadinha. Então, eu vou limpar aqui e eu vou limpar essas revistas uma por uma, tirar pó, pra poder ficar tudo bem limpinho e bem cheiroso. Aí depois, no dia a dia, aqui a gente sempre tá limpando, mas eu vou organizar esse departamento. Quando não dá pra gente fazer muita coisa, a gente vai fazendo de pouquinho, né? Então, vou limpar aqui e já volto. Tudo limpinho. Limpei aqui, passei até um pouquinho de detergente. E aqui eu organizei os brinquedos, coloquei apenas os brinquedos que ela usa. Revistinha de colorir, estojo de colorir, pônei que ela gosta bastante. Então ficou aqui, tirei os jogos pedagógicos, porque ela usa muito pouco. E aí é isso. Agora eu vou arrumar ali, vou arrumar aqui e a Mel tá aspirando. Eu tô aqui pondo as coisinhas que faltam no lugar. Eu lavei a louça do lanche, né? Organizei tudo aqui. Dei uma boa limpada no sofá, ó, tá até meio úmido. Limpei tudo com paninho mesmo. A Lua já comeu, já troquei o sanitário. A Mel tinha lavado a varanda, mas eu vou passar mais um paninho porque ventou. E vou passar só um paninho aqui agora, só pra ficar fresquinha. A Mel aspirou tudo. Tá? Assim, a minha organização, gente, foi só sala e cozinha. E tô aqui até agora. Porque fui fazer lanche, fui fazer pãozinho, fui lavar louça. Ó, vida real. Nem a cama da Alice tá arrumada. A cama da Alice hoje não arrumou. E eu tô com uma dor na boca, né? Porque mexeu. Aí eu vou agora passar um paninho, porque pra mim a prioridade é passar paninho. Depois eu ajeito aquilo ali. Ela brincou, fez bagunça ali, tá pijama e cobertinha, né, da noite. Agora o resto tá tudo assim, tá aspirado. Os lixos jogados fora e organizadinho aqui, mas tipo, não tem banheiro limpo, não tem nada disso. Só limpei os balcões, tá vendo? Esse aqui é um paninho que a Mel comeu por último. Então tá. Também arrastou o sofá. Pra aspirar de baixo. Então tá arrumadinho. Aí o Felipe levou o lixo, eu já limpei aqui, organizei aqui os baldes, mas agora eu vou passar um pano e já lavei essa blusinha da Alice na mão e o paninho de limpeza já tá aqui limpo, já limpei, já aguei minhas plantinhas, aguei a hortelã, tem que dar uma podada nela. Agora eu vou passar só um paninho onde passa o padre e vou tomar um banho. Aí a gente vai sujar a louça de novo, né? Porque aí a gente vai ter que. Deixa eu arrumar isso aqui. Eu acabei de lavar a louça agora, por isso que ainda tá desajeitado.
Para, meu. Para, meu. Oh, Deus. Filha, vamos lá escovar o dente? Tá na hora de dormir. Vamos. Ai, que terror. Que terror. Lelouca. Ai, Lelouquinha, mamãe. Ai, que belezinha. Pega, loucona. Que você vai fazer agora? Que você vai fazer? Ai, meu Deus, fazendo palhaçada. Alice, o que você vai fazer? Vamos lá ver se é a estojinha da Peppa Pig, vamos? Vocês não viram? Eles não viram. Era assim. Mas não viram você usando. Como é que usa? Vamos lá mostrar? Cuidado com você, o quê? Tá com calor? Gente, faz assim, ó. Pum, pum, pum. Pega o pasto, daí pega a escova. Então vamos mostrar. Vamos mostrar. Vem. Você vai precisar assim? Gente. Hoje assim, ó. A primeira coisa é o quê? Tem que pegar o quê? Ah, o banquinho. E depois? Então, depois a gente pega a escova, a pasta. Nossa! E o fio dental. Fio dental, a gente vai. Ele é igual da minha mãe. A gente puxa, puxa e daí a gente corta. Hoje aqui. Não vai usar o fio dental. É, não vai precisar. Mas a lambaré tava precisando. Por quê? Porque... tinha coisa no dente? Por causa da maçã. A gente tem que passar... Tamanho de um grão de arroz. É, tamanho de um grão de arroz. É! Então, gente, essa nova pasta... Então, a gente coloca assim. Então, a gente... passa assim. Ai, meu Deus, vai passar muito apertando desse jeito. A gente pega depois a tampa. E faz assim, ó. É assim que escova os dentes? Então, gente. Não, filha, escova direitinho, vai. Que isso? Isso aqui, vai. I. O. U. Pronto, agora enxaga a boca. Desculpa. E agora? Toma. Agora vai fazer xixi pra gente dormir. Vai lá. Não, mas eu vou lá arrumar seu quartinho. Não me grava. Fazendo xixi? Não, claro que não. Então me grava, então. Eu vou arrumar aqui, né, ó. Bem rapidão pra gente dormir. Já. Gente. Ontem. Então, ontem a gente, eu descobri. Tô falando pra minha mãe. Vai de novo. Então a gente vai. Conta. Então a gente vai contar uma história que tem. Que história que aconteceu ontem? Eu ia escovar os dentes, mas antes a gente foi no banheiro e a gente descobriu isso, ó. Do dente. Mostra isso. Sabe o que é isso? 3, 2, 1. Tchau! Então, o meu dente tá torto. Aí quando a mamãe foi pôr o dedo, ela percebeu o quê? Que tava molinho. Deixa eu mostrar aqui o dentinho molinho. Olha aí, gente. Olha que... nossa, tá mais mole ainda. Ó, deixa eu ver se eu mostro. Pera aí, abre bem. Ó. Viu? Tá bem mole, ó. Muito mole. Vem cá, deixa a mãe ver. Ó.
Tá feliz? Não, eu você tô tá só feliz? rindo. Por que que você tá rindo? Sei lá. Então, gente, ó. E o que que vai acontecer quando esse dentinho cair? Eu vou pôr. Vem cá. Conta, não vai pra lá não. O que que vai acontecer? Vai. Vai o quê? Pegar ele e colocar onde? Vai. Acho que vai comer. Não. Vai Tô. Fazer o quê? Pôr aonde? Onde que vai pôr? Aonde? Dentro do vaso. Da descarga. Onde a gente vai pôr esse dentinho quando ele cair? Onde? Travesseiro. Ah, dentro do travesseiro? Não. Onde? Em cima? Não, embaixo. Pra quê? Pra a lavadinha aí assim, ó. Ai, ai, ai. Fada? A fada ia assim fazer o quê? A fada do dente. O que que ela faz, a fada do dente? Ela faz assim, ó. Então, mas o que que ela faz com o dente? Agora eu vou pegar e dar mamazinho pra ela. Dá o quê? Mamazinho? Não. A fada do dente dá mamazinho pras pessoas. É não isso? Dá. Dá o quê? Dá uma moeda. Em troca de quê? Sei lá. Do dentinho. O que que ela vai levar? O que que a fadinha do dente vai levar? Hã? Ah, o nosso dentinho. E vai deixar o quê? Vai deixar apenas uma moedinha. Uma moedinha de 20 centavos. É isso? Sei lá. Sei lá. Custa 5 reais. Uma moedinha de 5 reais não existe. Sim. A maior é de 1 real, não dá nem um picolé. Que cuca. Pera. O que você tá fazendo? Desculpa. O que você tá fazendo? Eu tava olhando no espelho da Branca de Neve. Ah. Então dá pra tchau agora. Dá tchau agora. Bye, bye. Vai pra escola. Brincadeira. Ai, eu vou ligar aqui. Ai. Ela é colorida. Lua. Ai, ia ficar pôr nas roupas pendurada. Tudo aqui, gente. Tá querendo subir. Sobe, Lua, sobe. Sobe, Lua. Vem, subiu. Ela conseguiu. Vai dormir com você, tá bom? Tchau, filha. Durma com Deus. Ué, Luluca vai dormir. Não, você dorme embaixo e eu aqui. Ah, eu ela... vou dormir embaixo e você aqui. Tá no colchão. É você falando Luquita. Você vai dormir aí, Luquinha? Eu vou ficar deitada.